È da sempre una città che viene considerata cerniera tra la cultura tedesca e la cultura latina. Ci troviamo nella Piazza Duomo, il salotto della città, dove convivono diversi stili. Abbiamo il Duomo, la cattedrale di San Vigilio, con il Rosone della Fortuna. A fianco il Palazzo Pretorio, attualmente sede del Museo Diocesano Tridentino. Al centro della piazza la Fontana del Nettuno, costruita in stile barocco. E sull'altro lato le caserella di stampo rinascimentale, molto belle. Dalla Piazza Duomo parte un itinerario storico-artistico. Farlo a braccetto con il principe vescovo Lucrezio, che segnò la storia della città di Trento. Questo principe vescovo fu lui il fautore del Concilio di Trento, ma non ebbe la fortuna di viverlo perché morì 6 anni prima dell'inizio del Concilio. Su questo percorso si affacciano dei segni tangibili di quello che questo personaggio diede alla città di Trento. Eu sou Marilda Fernandes Dana, filha de Ernesto Dana, neta do imigrante Francisco Antônio Dana. Eu estou muito feliz com essa reunião aqui em casa, porque esse era um sonho do meu pai. Meu pai sempre dizia para nós que quando completasse 100 anos da imigração, ele queria reunir a família Dana. Infelizmente, isso não foi possível. Realmente não ia ser possível, porque a gente estava com datas erradas. O papai tinha o passaporte do meu bisavô, Domênico Dana. E no passaporte constava que ele, o ano de 1869. Então nós pensávamos que os 100 anos seriam em 1969. Posteriormente, investigando, tendo a certidão de desembarque, do vovô, nós verificamos que ele chegou em 1884 e que os 100 anos seriam então em 1994, justamente o ano que o papai faleceu. Mas hoje, essa reunião, eu quis em homenagem a ele e a todos os valores que ele nos passou, os valores de família, de união. E eu estou muito feliz de meus primos terem vindo aqui nos prestigiar. Obrigado a todos. Família de Francisco e Domingas, meu pai era um dos, acho que terceiro filho. Eu tive mais dois irmãos, um João Roberto, outro Marcos,
Marcos mora comigo ainda em Ribas do Rio Pardo, Mato Grosso do Sul. E o Roberto faleceu. Mas o Roberto teve 3 filhos que moram em Campinas. E tenho um neto lindo, Joãozinho, é o mais novo dos meus netos. É muito dado. Muito bom, mas você é grande, você pode comer. E acho que é só isso, né? O resto da família, eu sei toda a história da família. Quando quiserem perguntar alguma coisa, eu sei. A Marilda é uma prima muito querida, porque ela fez esse esforço da gente se reunir, que é coisa muito difícil. Todo mundo sabe disso, mas a Marilda teve essa ideia e foi, se Deus quiser, vai continuar. Nós vamos continuar a se encontrar. Tá? Obrigada. Meu nome é Mauro, sou um Dana também. Sou de origem do meu avô Virgílio Dana. Aliás, o nome dele é Virgílio Leonardo Dana. E na minha família somos todos filhos de Rafael, que era filho de Virgílio. E Rafael teve 4 filhos. Infelizmente, meus 3 irmãos não puderam vir. Mas eu estou aqui representando a família de Rafael. E fiquei muito grato por esta reunião aqui. A Marilda teve uma grande ideia. Foi realmente importante para todos. Conheci parentes, primos que eu não conhecia e estamos todos aqui numa reunião muito agradável com a presença de todos esses nossos parentes aqui e os agregados também, que são muito importantes nas nossas vidas, dos Danas, né? Agradeço a todos e vamos, quem sabe, nos reunir o ano que vem novamente. Vamos ficar no aguardo. Muito obrigado. Bem, hoje é um dia especial, 7/6, comemoramos 130 anos da chegada dos nossos avós no Brasil. Estou assim, bastante emocionada, feliz, porque estou revendo primos que há muitos anos a gente não se via, alguns outros que nem conhecia. Então eu acho que a gente deve sempre comemorar, porque eu acho que a gente está trazendo as raízes do dia a dia, esse encontro assim de sangue, de alma. Então, tudo que faz parte de sangue, de alma, eu acho que a gente deve cultivar. E quero agradecer aqui a Marilda, que foi empenhadíssima nesse encontro, para que ele se sucedesse e que está tão agradável no convívio com os meus primos e os demais que fazem parte da nossa família. Muito obrigada. Meu nome é Rogério Dana Scheib, eu sou neto de João Dana, filho de Francesco Dana. É uma honra estar participando dessa festa, muito bem organizada pela Marilda. É um prazer estarmos aqui. Como disse nosso primo Reinaldo, o mais importante de tudo isso é esse amor que nós temos pela família. Se nós pudéssemos repetir mais vezes esse momento, seria muito bom, muito proveitoso. Um grande abraço à família Dana. Bom, eu sou o Francisco Luiz Dana, filho de Firmino Dana e Rosa Nancy Dana, do ramo do Francesco Antônio Dana. Eu nasci em Presidente Prudente, morei em Arapongas, como uma boa parte dos Dana moraram. Cresci junto com a maioria dos primos na época. Isso trouxe um espírito de família muito forte entre todos nós, Dana. Eu estudei engenharia na USP São Carlos, trabalhei em São Paulo como engenheiro mecânico e depois eu fui para Brasília, onde estou até hoje. E eu digo que tive a oportunidade muito grande de morar com meu tio Ernesto em São Paulo, antes de entrar na faculdade, onde eu tive todo o apoio, onde eu tive a oportunidade de me estreitar muito fortemente com meu tio Ernesto, com minha tia Ida, com meu primo Reinaldo, com minha prima Marilda,
que organizou esse evento, e o Sérgio. E eu diria que eu conheço eles bem de perto, eu me sinto uma parte integrante da família deles. Eu estou aqui muito feliz por estar junto com todos e com essa dedicação da Marilda de estar liderando essa reunião, e não só essa reunião, como toda a família, né, que ela está. E a oportunidade de estar aqui com todos, revendo pessoas que eu não tive a oportunidade de conhecer, e que isso traz uma satisfação muito grande. Espero que a gente continue essas reuniões e amplie para fortalecer ainda mais o laço de família entre todos nós. Meu nome é Sueli, eu sou filha do Joaquim, Dana. Nós somos em 5 filhos, a Rosa Maria, depois sou eu, depois a Deise, o Roberto e a Tânia. E eu sou, a descendência minha é do Virgílio Dana. Então, eu sou da terceira geração. Nós somos de Arapongas, mas atualmente nós estamos morando em Curitiba. Nós agradecemos a Marilda por ela ter nos proporcionado essa reunião. Tenho 64 para 65 anos. Hoje a minha família, minha esposa, o meu genro Bruno, que está aqui do lado, minha filha Tatiana, nós estamos aí. É isso aí, um abraço para todos vocês. O meu nome é João Venâncio, eu sou filho do Rogério, Dana Scheibe e da Poliana Peri Scheibe, e neto da Aide Dana. Então, eu tenho 7 anos, eu estou no segundo ano. E mais uma coisa, é que eu estou gostando da festa, tudo. A gente foi uma longa caminhada para chegar aqui, tudo. Então, eu quero que essa festa corra tudo de bom, tudo de bom, e que ninguém se machuque, nada. Ah, e um beijo para Marilda. Bem, meus amigos, essa reunião aqui para nós é uma satisfação muito grande, reunir a família Dana, 130 anos de Brasil. Eu sou descendente da terceira geração. O meu pai, o meu nome primeiro, meu nome é Reinaldo Fernandes Dana. Sou filho de Ernesto Dana, do ramo do Francesco. E nós estamos muito felizes desse primeiro encontro. A minha família está aqui em grande maioria, dos meus 3 filhos, 2 filhos estão aqui. Meus netinhos, infelizmente, não puderam vir, mas é uma satisfação muito grande estar aqui. Muita gente que eu não conhecia, conheci hoje, dos meus primos. Outros que eu não vi há muito tempo, e essa noção de integração é muito importante. Todos nós precisamos ter raízes, e a raiz é uma coisa que faz a gente sempre ir para frente. Eu queria também dar um voto de louvor à Marilda, minha irmã, que teve a felicidade, a ideia de reunir todo mundo. Ela batalhou bastante, teve muito esforço, e esperamos que essa sementinha lançada hoje se reproduza nos próximos anos. E aqui deixo um depoimento
para aqueles que vieram aqui virem outras vezes, e quem não veio, certamente por problemas pessoais, nas próximas estarão conosco, enriquecendo esse grupo bastante grande dos Danas. Então, felicidade para todo mundo, um abração e até a próxima. Bom, meu nome é Edemilson Sastre Dana, eu sou filho de Maria Sastre Dana e Décio Dana, eu tenho mais três irmãos, o primeiro Hélio Sastre Dana, Nilson Sastre Dana e Roberto Sastre Dana. Esse encontro aqui é um encontro muito importante, onde estão reunidos aqui pessoas que, de uma certa forma, eu não conheço, não conhecia, e o que estava me proporcionando conhecer muita gente da família. A minha família é muito grande, são 134 anos de migração, desde Domenico Dana, que veio lá do Tirol, lá da Itália. Então acho que é importantíssima essa reunião para nós, Dana. Eu acho que tem que manter essa família unida e espero que próximas reuniões a gente possa montar e que todos possam participar. E quem não veio ainda, fica aqui meu convite, participe, que é importante. Acho que vale a pena você deixar um pouco da história da sua família para os seus filhos e buscar também a história da sua família, que ficou perdida aí um pouco no tempo, mas a gente ainda está em tempo de recuperar. Eu quero parabenizar você, Marilda, pelo seu empenho, pela sua dedicação. Realmente não é fácil um trabalho desse, conseguir reunir tantas pessoas juntas, e muitas vieram de outros estados. Eu acho que é importantíssimo isso. Eu quero que você continue e eu estou aqui disposto a te ajudar. E eu acho que todos que compareceram aqui hoje também devem dar uma ajuda para a Marilda, para que ela consiga reunir o restante do pessoal que ainda faltou. Saúde para todos e até a próxima reunião. Um abraço. Meu nome é Daniel, sou filho do Reinaldo com Helena. Meu avô é o Ernesto Dana, que é o Dana mais antigo que eu conheço, então conheci na época. E eu estou muito feliz aqui de conhecer vários parentes, muitos Danas que eu não conhecia. Moro em Brasília, e o Dana que eu tenho contato lá é com o Francisco, além da minha família, do Reinaldo, né? Olha, a festa foi muito bacana, fiquei muito feliz mesmo de participar. Minha tia Marilda, que está de parabéns pela organização, por toda a dedicação que ela teve com essa festa. E eu acho que essa é a primeira de muitas festas que vão ocorrer aí. Espero que conhecer mais Danas aí no futuro. Um abraço aí para todo mundo. Olá, eu sou filha da Maria Lúcia Dana, que é filha, por sua vez, do Firmino Dana. Bem, estou muito feliz de fazer parte desse dia. Queria agradecer a oportunidade. Acho que a gente tem que comemorar mais vezes e reunir a família mais vezes. E agradecer a Marilda por essa oportunidade, pela reunião, que foi extremamente agradável. E que a gente possa, a partir dessa data, fazer outros encontros como esses tão agradáveis. Um beijo a todos. Olha, hoje nós estamos aqui numa festa bem bacana, que é na casa da Marilda Dana, que está reunindo toda a família. São várias pessoas da primeira até a quarta geração. Eu sou uma agregada, eu sou a esposa do Ed Dana, estou muito feliz, honrada de estar aqui hoje. Um beijão para todos e espero que a gente possa repetir essa reunião muitas e muitas vezes. Um beijão.